fazer uma parte de aquela. Deus, em sua grandeza e sabedoria, sempre está preparando as coisas boas desta vida para nós. E como tantas outras, uma delas é o amor. E hoje vamos celebrar o amor, o lindo amor da Jania e do Júnior. E basta ver como eles se olham, como eles se tocam, como eles se cuidam, para ver presente esse lindo amor na relação dos dois. There's not a single day that passes without you on my mind. Not even 1 minute can end up before you come around. I yearn for the days when I see your face.